O MG Record começa com uma notícia que interessa milhares de moradores da região leste. O TCU, o Tribunal de Contas da União, aprovou por unanimidade na última quarta-feira, dia 7, o prosseguimento do processo de desestatização da BR-381 no trecho entre Belo Horizonte e Governador Valadares. Sobre esse assunto, a gente conversa ao vivo com o repórter Miguel Brás. Boa noite para você, Miguel. Ei, Saulo, boa noite para você e para todos que estão conosco pelo MG Record. De acordo com o TCU, o sistema rodoviário vai ser licitado para exploração pela iniciativa privada de 30 anos. Até então, está previsto um valor de quase 6 bilhões de reais para o investimento. O processo de concessão vai ser conduzido pela NTT, a Agência Nacional de Transportes Terrestres. O próximo passo deverá ser a publicação do edital para a licitação. Mas antes de ser publicado, o Tribunal de Contas da União determinou à ANTT que seja excluído dos documentos que fazem parte de outros editais a previsão de situações ou problemas geológicos ao governo federal, como prevê a Lei de número 8.987, de 1995. A agência reguladora também deverá organizar os documentos, ou seja, descrever no programa de exploração de rodovia os taludes e as estruturas de contenção que precisam de intervenção da concessionária. Saulo, no entanto, com a desestatização, a duplicação da BR-381 entre Belo Horizonte e Governador Valadares, sem dúvidas, vai garantir mais segurança e maior trafegabilidade aos usuários da rodovia, que temerosamente é conhecida como Rodovia da Morte. Vamos aguardar. Eu volto com você, Saulo. Obrigado, Miguel, por enquanto. Até daqui a pouco.